Olha, o Gabriel ainda há pouco falou uma coisa muito importante. No momento de crise, que tá todo mundo meio apertado, a gente não pode desperdiçar nada. Tem que procurar uma loja como a São Caetano, que aceita o seu usado como parte de pagamento. E além disso, tem um preço muito bom no equipamento novo. Presta atenção que você vai fazer bom negócio aqui. Não precisa ter tempo de vir à loja. Não. Faz tudo pelo telefone. Tudo pelo telefone. 69-6915-7888. E se o plano de pagamento não te agradar, nós montamos um plano de acordo com o seu bom dia de pagamento. Aí sim, ó, agradar a criançada comprando um videogame legal. Você que está querendo montar o home theater, uma linha completa de televisores grandes. Inclusive, você pode comprar todo o equipamento que eles montam para você, exatamente, tá? Tem som super transado, lançamento, esse daqui com 25 mais 25 um disco. 25 CDs mais um da Pioneer, é o XP970, remoto total, duplo deck, auto reverso, inclusive ele é próprio para você montar o home em cima dele também, porque ele já vem com essas caixas e o receiver é áudio e vídeo Dolby Pro Logic. Saindo uma mais 5 de R$219. Muito bom esse preço. Top de linha, filmadora, uma top de linha, ó. Essa é a que você merece, tá aqui, JVC. 140 vezes de zoom, controle remoto, visor colorido, iluminador automático, saindo uma mais 5 de R$233. Vai a maleta e duas fitas de brinco. Bom preço. Outro som legal, esse Aiva aqui, esse tem capacidade para três CDs. Já vai com a caixa surround, 2.200 watts de potência, duplo deck, auto reverse, saindo uma mais 5 de R$149, uma mais 5 de R$149. Muito bem, videokê, que é aquele produto fantástico, você canta, anima qualquer festa, até dá para montar uma empresa e ganhar dinheiro com videokê, compra aqui. 200 canções na memória, com controle remoto, saindo uma mais 5 de R$152, olha a imagem dele. Muito legal, só a imagem, você vai acompanhando a letra da música. Falando em imagem, ó. Olha, imagem boa na Panasonic com vídeo, 14 polegadas. Da Panasonic, Power M, NTSC, TV a cabo, HF, VHF, com vídeo cassete, saindo uma mais 5 de R$133. De segunda a sexta-feira? Das 9 às 19, sábado até às 18, domingo até às 16 horas. Silva Bueno. 1225 de Ipiranga, o telefone é 6915-7888. Faz tudo por telefone e recebe em casa o produto. Liga.